no próximo episódio de Clube 57. A Eva, o JJ e o Urso estão presos na pista de patinação. Ah, Urso! Marrom do Brasil! Eu só quero saber onde a Verô está. É um condrito. Serve pra saltar pra outra Zebo. Como funciona? De novo, o Rubens salvando o mundo! Clube 57. Nova temporada. Nesta segunda, 8 da noite.